até sábado agora foi o dia D da vacinação contra a gripe. Aqui em Campo Grande foram 12 postos espalhados por todas as regiões do município, tá? Incluindo unidades de saúde, shoppings e supermercados. Paulo aproveitou o final de semana para colocar a caderneta de vacinação em dia. Dentre as vacinas atrasadas, a da gripe. Desde 2010, todo ano, já são 14 anos, todo ano eu tomo a vacina e raramente eu pego alguma gripe. Em mais um dia D de vacinação contra a gripe, ações em shoppings e postos de saúde foram realizados pela Secretaria Municipal de Saúde de Campo Grande. Um dos postos escolhidos foi na Unidade de Saúde da Família no bairro Jardim Marabá. Nós ampliamos a cobertura, qualquer pessoa, a partir de 6 meses, pode ir vacinando. Nós estamos numa situação de emergência devido à síndrome respiratória grave e o último boletim da Fiocruz mostra que a gente ainda está numa ascendência, ou seja, os casos podem aumentar. E a forma mais eficaz de se prevenir é vacinando contra a gripe. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde de Campo Grande, o objetivo é vacinar 900 mil pessoas em toda a cidade. Até agora, somente 104 mil foram vacinadas. Isso representa 11% de todo o público-alvo. E para atrair mais pessoas a se vacinarem contra a gripe, vale de tudo. Brinquedos para a criançada, pastel e até mesmo um geladinho. Quanto mais a gente conseguir instituir alguns pontos de vacinação, isso facilita para aquela pessoa que está, né, naquele momento ou fazendo uma compra ou no momento de lazer, aproveitar essa oportunidade também e fazer uso da vacinação. Ana Carla mora na região e também aproveitou a folga do final de semana para se vacinar. Moro aqui no bairro e eu acredito que é importante manter o calendário vacinal em dia, até mesmo para prevenir doenças. Outros dias de vacinação contra a gripe estão previstos para acontecer ainda neste mês de maio, já que o município vive uma epidemia de casos de doenças respiratórias. Um relatório da Fiocruz, o Infogripe, aponta, né, 19 capitais com aumento de circulação de vírus respiratório. E Campo Grande está entre as capitais com esses aumentos. Então é claro que a gente tem, né, uma lotação maior nas nossas unidades de pronto atendimento e, consequentemente, aquelas pessoas que podem desenvolver as formas mais graves da influenza acabam necessitando também de leito hospitalar. Todos os finais de semana nós temos alguns pontos. Temos doses para atender toda a população que queira vir vacinar. Recebemos mais doses do estado essa semana. Então é muito importante que vocês venham vacinar. Bom, e desde o dia 2 de maio, a campanha de vacinação foi aberta para toda a população, viu? Acima de 6 meses. Aqui em Campo Grande, a relação dos pontos e dos postos estão lá no nosso site, tá? diariodigital.com.br, diariodigital.com.br.